Estou sem fúria. Corri desesperada da minha velha tripulação. Eles queriam estabelecer-se em Wendiname. E eu quero ir embora. Não posso viver no pântano. Não posso ficar e não posso ir embora sem dinheiro. Encontrei estas tocas por acaso. Mas que tesouro. Posso vender tudo o que encontrar e ir embora. Mas há mais gente aqui. Mais de uma pessoa caçando alguma coisa. Acho que, se me encontrarem, não vai acabar bem. Você aí? Por favor, ajude-nos a sair daqui!
Viemos para expurgar esse mal. Mas agora... não posso deixar meus amigos aqui. Não assim. Nós não podemos fazer isso sozinhos. Eles estão aqui! Prepare-se! A única saída é lutar. Podemos sobreviver! Lutando, ou todos morreremos! Isso não pode estar acontecendo! Yeah.